Hello, segundo ano! Hello, students! Hello, boys! Hello, girls! How are you today, class? Oh, excellent! I'm good! I'm great! I'm wonderful! Very good! So, today we are going to learn about living. Living, I can breathe, I can smile, I'm alive, living, and non-living thing. But. Miss Carol, what is this? Example. What is this? Eraser. Can you repeat, please? Eraser. Yes. An eraser. Is it living or non-living thing? Can an eraser grow up? Can an eraser breathe? Can an eraser die? No. So an eraser is a non-living thing. Okay? Here, students, I have a penguin. Can you repeat, please? Penguin. Yes. Is this penguin a non-living thing? Or a living thing? Living, students. The penguin is alive. It can walk, it can move. Yes? Penguin is a living thing. Ah, now tell me, a plant. Repeat, students, plant is a living or non-living thing? Excellent! Living. Yes? Very good. The last one. Look, I have here a boy. And a girl. Are they non-living or living? Very good, students. Living. Yes. Very good class. Excellent. Now, students, please open your books, page 39. This page here is our mission today. All right? Bye, students. Goodbye. Oi, gente. Tudo bem, família? Na aula de hoje, nós aprendemos sobre living, vivo, non-living, sem vida, morto. E fui mostrando para eles o que tem vida e o que não tem vida. E eles iam selecionando para mim. Por exemplo, people, pessoas. Are they living? Eles estão vivos? Or non living? Eles não têm vida. Living. E isso será tem tudo a ver com a nossa missão de hoje, que é na página 39. Olha aqui, ó. Primeiro a gente tem uma explicação. A person, an animal and a plant are living. Uma pessoa, um animal ou uma planta, eles estão vivos, têm vida. A pencil, um lápis. A table, uma mesa. And a rock, uma pedra. Are non-living things. Eles não têm vida. E daí os alunos irão fazer atividade aqui no number one. Place green circle around of the pictures of living things. O que for vivo, eles irão circular de verde. E o que não tem vida, eles irão fazer um X de vermelho. Tá bom, gente? Qualquer dúvida, é só entrar em contato comigo, ok? Bye!